Ocarilela bombina xirê, ocarilela, la bombina xirena, adonia, ao jure, ocarilela bombina xirê. Nasci dentro disso. A mulher de Pai Adão é minha tia, irmã de minha mãe. Então a gente vivia tudo aqui. Esse sítio que é a policlínica pertencia aqui à minha avó materna. Então era uma coisa só, era tudo aberto, era tudo uma coisa. A Tinez, quando veio, a família que conheceu foi essa família nossa, a família de Pai Adão. A minha mãe era irmã da mulher dele. É por isso que ele é meu tio. Era irmã da mulher dele. Então a convivência é essa aqui mesmo. Tudo aqui é família. Até hoje a gente consegue isso. Aqui mesmo só mora a família. Quando ele morreu, eu fiquei com 19 anos. Ele morreu, eu fiquei com 19 anos. Agora, o Manuel, a turma, eu não conheci ele não. O único aqui que conheceu ele mesmo fui eu e a filha dele que morreu faz um ano e pouco. Mas o resto eu conhecia não. Tudo é neto, mas não conhecia ele não. Aliás, eu nasci do outro lado de lá, e pertencia aqui o sítio. E meu pai tinha oficina de tanoeiro, e ele, a Tinez, a dona disso aqui, deu, que era a madrinha de minha mãe, deu pra gente, pra ela morar lá detrás, pertencendo aqui. O sítio para é o seguinte: o sítio no, diretamente era de uma africana que veio da África, da cidade de Ligéria. Quem trouxe ela foi Adão, Pai Adão. E aqui ficaram conhecidos, mas não diz o nome dela. O sítio ficou como o sítio de Pai Adão. Conhecido em todo lugar, o sítio de Pai Adão. Aliás, era o grandão mesmo, é quem fazia tudo aqui. Hoje tem os netos que tem mesmo a capacidade, não é igual a ele, mas tem mesmo a capacidade, aprenderam muito, como Manuel do Nascimento Costa, neto de Pai Adão. Filho de Zé Romão, o nosso Babola Orixá daqui é quem conhece a fundo a história do bisavô dele, ele e Paulo Brás. Paulo Brás é filho de Malaquia, também neto de Pai Adão. A história do sítio que ela diz, que eu não sei afirmar isso, que foi a Tinez que trouxe da África esse filhotezinho, então. Pronto, aqui. Ela é uma ave sagrada, quer dizer, a gente considera isso, e é uma grande importância para nossa seita Nagô. Ela, por isso que tem o nome, é gavileiro, mas na seita ela chama-se Uroco. Outros chamam Irocô, mas a gente conserva ela como seja um orixá como outro qualquer. Aqui em Pernambuco tem muitas nações, feito na África, tem nação de. Aqui a nossa nação é Nagô. Eu não sei por quê, o pessoal agora foi um dos primeiros candomblés de Pernambuco. Eu nasci e me criei aqui. Quem nasce e cria vai vendo coisa, o movimento, então. Não nasceu dentro da religião, tem que ser religioso. Nunca vi uma gestalta tão linda, a Bombagira de Paiador. Parece uma moça, oxe, a Oxum de lá. Cheguei de admirar. Ele está doente, mas ainda tem zelo no orixá, no santo, porque ele era famoso e agora, né, como é que se diz, a perdeu, vai ser velho. A pessoa adoece. Aí não pode ser mais aquele que é, né? Mas eu tirei o retrato com ele. Eu cantei, já fomos de novo outra vez para casa dele. E ele é uma personalidade de um pai de santo, que tem um orixá plantado e feito por muitos filhos de santo. Eu peço a Deus, a nossa mãe Iemanjá, pelo terreiro de Pai Edu, pela sua força, sua coragem e sua energia, por tudo que ele foi neste globo terrestre e continua sendo.
Porque ele está velho, está adoentado, mas os orixás estão ao lado dele, sempre protegendo ele, a Iemanjá cobrindo ele com seu manto sagrado. Porque, eu lhe digo, a água do mar é verde, a verde é da cor de limão, a sorte quem der a Deus e traz na palma da mão. Tudo que ele plantou, ele vai colher ao campo, na mata, na estrada e neste globo terrestre. E que Deus ilumine e que abençoe. Eu estou cantando em homenagem ao orixá Iemanjá. Iolodô, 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 oh minha mãe Iemanjá. Iolodô, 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 oh minha mãe Iemanjá. Oi, salve o clarão da lua e a branca escuma do mar. Oi, salve o clarão da lua e a branca escuma do mar. Estrela do céu brilhou, estrela do mar clareou. Estrela do céu brilhou, estrela do mar clareou. Saravá, mamãe Iemanjá, saravá, sereia no mar. Saravá, mamãe Iemanjá, saravá, sereia no mar. Odô-me-ô, minha lodoia. Agradeça a Deus, Deus que abençoe os filhos de Iemanjá e que proteja aquele grande homem que se acha doente e que Iemanjá, pela onda do mar sagrado. No fundo do mar tem areia, no fundo do mar tem areia, no fundo do mar tem areia, quem mora no mar é a sereia. Odô-me-ô, minha lodoia. Pai Edu foi feito aqui nessa casa. Edu vivia aqui nessa casa, foi feito aqui. Todos aqueles que foi feito aqui são irmãos nossos, irmãos da seita Nagô. Ele foi consagrado aqui. Lá ele fez o Kiki, fez fogueira para Iansã, Jacundi, isso aqui, fez as festas grandes dele, foi um grande babola orixá, dito e falado em todo jornal, mas. Hoje está daquele jeito, mas Pai Edu teve um grande nome. E ele sabe disso, que ele foi feito aqui, respeita tudo. Ogum, Iemanjá, Ogum, Iemanjá, Yaluquelodô, Laiá. Ogum, Iemanjá, Yaluquelodô, Laiá. Ogum, Iemanjá, Ogum, Iemanjá, Ogum, Iemanjá, Yaluquelodô, Laiá. Ogum, Iemanjá, Yaluquelodô, Laiá. Ogum, Iemanjá.